Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Leza, para vocês, mais um vídeo para o canal. E hoje galera, mais uma corrida aqui do campeonato lá da Liga Pro Racer. Grande prêmio da Hungria, vamos largar em quinto lugar com a Haas. Lembrando que o desempenho do carro é realista, tá? Então a Ferrari é o melhor carro, a Mercedes também é o melhor carro, depois ali vem Red Bull e assim por diante, tá? Vamos ali com a Haas. E é isso, mano, vambora! Para quem quiser correr aí na Liga Pro Race, se tiver interesse, vou deixar o link aqui na descrição. Deixar também o link do canal da Pro Race para quem quiser se inscrever lá e acompanhar por lá também as lives ao vivo, beleza? Bom, vamos lá então, mano, para a corrida. Eu tava fazendo live até agora na StreamCraft. Eu sempre faço a classificação na StreamCraft, a corrida. Eu peço para vocês irem lá no canal da Pro Race. É isso que eu fiz de novo e vamos lá, mano. Estou com uma estratégia aqui. Esse suspiro foi por quê? Porque eu tô sem setup, então decidi sem setup. Estou com a estratégia de duas paradas, ultramacio e médio. Vamos ver se vai dar certo ou não, tá? Espero muito que dê certo. Sempre fico bem nervoso aqui nas corridas. Ó, tá com três aqui estratégias, vou mudar pra duas. Putz, acho que não vai dar, hein, mano? Esse meu pneu tava melhor. Bom, tentar ali as 10 voltas. Médio ali depois, remover aqui. Bom, vambora. Deixa eu voltar aqui, colocar, bom, 35 tá de boa. Vamos lá, mano, vambora pra corrida. Pensei que ia largar por dentro, vamos largar por fora. Até que é bom, hein, mano. Ah, puta que eu pariu. Mas já, mano, uma porra. Vamos lá, porque vai pintando ali as luzes vermelhas. Nós vamos pra largada. Todos eles vão partindo, vai pintando ali as luzes verdes. Começa o grande prêmio. O grande prêmio aqui da Hungria. Então vamos lá, repare, ó. Maurício pelo seu lado direito. E esse carro da STR? Olha aí, ó. Olha lá pra onde ele chegou, ó. Olha lá, olha lá. Ei, lasqueira, Clóvis, Fernandes, rapaz, e teve uma Renault também que veio ali, igual um pombo sem asa. Clóvis tava meio estranho ali, hein, mano. Olha que zona o bico ali, né. Sempre falo, os caras ali fazem a curva fechado e querem abrir depois. Não sei porquê, mas querem abrir. Não sei se alguém tocou nele ali, não sei o que aconteceu. Mas porra, velho. Bela saída, mas tá bem zoada minha asa, meu bico aqui. Tem que agora fazer 10 voltas com esse bico zoado, com a asa zoada. Foda, viu, mano? E não é tipo, não encosta em mim, mano. Uma porra, velho. Como abrir a curva ali pra ninguém encostar em mim? Mas não, os caras vão e jogam. Tá bem, bem ruim, mano. Tá bem ruim mesmo. É outro carro, tá ligado? Tem que tirar o pé toda hora. Só que a galera aí na frente vai abrindo, né? Esqueci dessa curva, mano. Tem que lembrar dela. Thank you.
Bom, eu seria obrigado a trocar asa, né? Quando eu parar, eu seria obrigado a trocar o bico ali, que vai me fazer eu perder mais tempo ainda. Eu fiz bem assim, ó. Eu fiz bem aberta aqui a curva. Não foi assim agora como eu fiz, né? Foi muito, mas muito aberta que eu fiz. Claro que vídeo assim eu vou falar um pouquinho menos, tá? Pra manter um pouco de concentração às vezes. Tá bem ruim, mano. Pelo que eu vi ali, o Lucas Huck tá sem problema na asa, né? Sem problema no bico ali. Eu não consigo acelerar tudo ali, mano. Senão eu vou lá pra fora. Tem que tava amarelo, mas não, ó. Tá quase vermelho ali. Com certeza eu vou pedir punição. Com toda certeza eu vou pedir punição, mano. Sem a menor dúvida. Zerada, zerada ali a asa dele, o bico dele. Pronto, aí galera, chegou ali atrás já. Pensando em mudar de estratégia, não sei o que eu faço. Sempre, né? É de lei. É de lei a galera fazer curva, fechar e abrir. Livato rodou sozinho ali.
aí passar. Eu vou abrir para deixar ele passar, né? Mas acho que ele não entendeu. Bom, aqui essa parte está muito difícil, né? Agora ele passa com as abertas ali, passa. Nossa, vai economizar meu RS aqui. Maurício vem bem demais ali com a forcinha, né? Poderia ser nós ali na frente, talvez, porque fizemos até uma boa largada, mas sempre, né? Sempre nos batem. Claro, não é de propósito, né? Eu vou pegar o ativo e vou bater nele. Não é. Mas, porra, acontece, né? Toda corrida alguém bate. Dá mais uma volta, eu acho. Não posso parar muito antes, mano. Se eu paro muito antes, aí eu tô ferrado, porque meu pneu não vai aguentar até o final da corrida. Ó, o Maurício fez certinho agora, mano. É difícil. Ismael também fez certinho ali. Também fiz certinho, agora mantive ali do meu lado. Tipo, não é difícil, não é, mano, não é. Só querer, só ter força de vontade que consegue. Como eu disse, eu não vi o que aconteceu. Não sei se alguém bateu no cara e o cara bateu em mim. Fique bem claro. Mas claro, isso culminou aqui, né? Principalmente no fim da corrida. Eu vou parar agora porque não dá mais, mano. Tem que trocar esse bico. Vai, aperta esse parafuso, mano! Demora da porra! O Olival também aproveitou para trocar ali. Olha como se faz uma curva por dentro. É tão simples, mano, mas é tão simples. Já vem com pneu médio ali. Mas o menino anda, né? Lembra que eu tô com pneu frio, mano. Tem que lembrar disso. Nossa, eu não, é outro carro. É outro carro com bico ali, mano. Com bico de boa. Interessante também não ser punido, né? Não temos nenhum aviso, eu acho. Não, quando eu for pedir a punição, eu vou mostrar, mano. Não ficou vermelho ali o bico, mas como se ficasse. Como se ficasse. Quero que parem mais pessoas, né, mano? Não estamos ferrados.
Uma galera também que largou com os pneus amarelos, né? Então eles vão andar um pouco mais na pista aí. Olha a diferença, olha a diferença. Só que tem um ET aqui atrás que dificilmente erra, né, velho? ET elogio, tá? Pra quem? Acha que eu tô xingando, né? ET elogio. Rodrigo lá na frente, eu acho que ele não parou ainda, não tenho certeza. Tem uma Red Bull chegando ali no Clóvis também. Estamos diminuindo bem a diferença para o Rodrigo, era 8 ou 9 segundos. Estou vendo que o Rodrigo está de Sauber. Lembrando que não paramos mais também, né? Tem essa. Parou, tem nego parando no box.
claro, né, mano? O Livato com um carro muito melhor vai chegando ali. Principalmente aqui na Hungria, né? Red Bull, baita de um carro na Hungria. Tanto que eu ganhei na Hungria exatamente com a Red Bull, né? Temporada passada. Tô achando que o Rodrigo tá sem pneu também, viu, mano? Ali na frente temos uma Renault e uma Williams. Bom que a Williams tá meio que segurando ali a Renault, né? Por isso que diminui essa diferença do Rodrigo, poder abrir a asa, mano. Vou esperar a reta ali, né? Ele tem mais pneu, porém os pneus dele estão frios. Mano, boa Rodrigo agora. Uma jogada ali. Vou perder o carro. Quase eu vou embora, hein? Complicada essa Red Bull na reta, velho. Vamos ser engolidos na reta ali.
E ele saiu da pista, indo lá fora, mesmo assim chega. Não tem, agora não vai ter como segurar. Se fosse uma Ferrari, seria mais fácil segurar do que a Red Bull ali, viu, mano? Tenho quase certeza que ele vai mergulhar. Ele ia tentar mergulhar. E aquela, né? Eu tô sem setup, então isso piora ainda mais minha situação aqui. Agora se deixar colado ali, não tem jeito. Deu amarelo em algum lugar. Dá uma olhada nos meus pneus, logo menos. Tá. E o Olivato rodou, mano. O Olivato acabou rodando ali. Temos o DD aqui com a Williams. Virtual Safety Car. Que é o meu medo, né? Onde eu tenho me ferrado é aqui. O Jeff não falou mais nada, hein, mano. Será que não parou pra aproveitar pra parar, né? Acabar. Boa. Não fui punido, hein? Que milagre. Que milagre eu não ser punido no virtual. E o Jeff não quis saber, hein, mano? Deve ter pensado, mano, ele só bota a culpa em mim. No virtual, não vou falar nada agora, deixa ele se virar. E virei bem. Sempre acho que eu perco tempo, né, esse virtual. O certo não é nem ganhar nem perder, né? Sempre acho que eu perco. O Palmeiras deu uma rodada ali, eu acho, hein? Ih, mano, alguém quebrou tudo aqui.
Não ouvi quem foi, mas ouvi que alguém quebrou tudo ali. Ah, tem uma Mercedes ali atrás. Eu acho que é o Pablo. Ele tava com Mercedes, que eu lembro. Começamos a sentir muitos pneus agora. Ó, a corrida poderia ser totalmente outra. Totalmente, mano. Mas temos muita corrida pela frente ainda, né? Mais um carro parando. Jojo ali acabou de parar. O Ed também. O problema é que eles vêm com o macio ali, né? O bom é que eles vão juntos ali, então. Pode rolar uma briga. Agora não para mais ninguém, não, né? Pô, parou, hein, mano? Acho que era quem tava atrás. Não, não é o Wilton, mano. O Wilton, mas Ferrari e Mercedes deve ser complicado. Ele chega e chega fácil. Bom, o segundo ali deve ser o Maurício, não tenho certeza. Talvez o Rafael esteja em primeiro, não sei, mano.
Como caiu já a diferença pro Ed, que tá ali atrás. Pneus macios, né, mano? Um carro talvez melhor do que a Haas. Não muita coisa, mas os pneus fazem muita diferença ali. Está com pneus novos mais rápidos, com pneus mais lentos e velhos, né? Esperança quem tá ali atrás atacar ele, mano. Que já abriu uma boa diferença também. As punições também, né? Não temos nenhuma aqui. Eu vou perguntar pro Jeff. Logo menos. O Jeff não tá mais trocando ideia, mano. Estou incomunicável com o Jeff. Podia ter errado aquela curva, né? Eu já tô perdendo muito tempo por causa dos pneus. Errando mais tempo ainda.
Bom, agora acho que abaixou de um segundo ali. Não, não tá ainda. Por enquanto não pode abrir a asa. Acho que vai chegar já podendo abrir. Vai poder abrir a asa na próxima. Retardatário aqui na frente. Dá uma ferrada, hein, Pablo. Pô, freia antes da curva, né, mano? Tomei um aviso de graça, de graça, de graça. É, agora chegou aqui, né, mano? Eu sem pneus praticamente. Só um safety car para salvar agora. Agora vai mergulhar, certeza. Sobrevivemos ao primeiro ali. De novo, Pablo, mano. Agora vai ser difícil. Duas voltas, mano. Claro, se o Jeff me falar se ele tem punição ou não, vai ficar mais tranquilo, mas ele não fala.
Não tenho mais pneu, mano. Bora, vamos lá para a última volta. E o Pablo de novo ali, hein? Ah, mano, tá de sacanagem, né? Só pode estar de sacanagem. Para o tudo ou nada, lá vem a Tive, o Edi tá pro lado de fora, pressão total nesse momento, os dois vão se tocando, momentos eletrizantes da volta número 35 do Grande Prêmio da Hungria, eles passam pelos retardatários, o Tive volta a assumir a terceira colocação, que disputa eletrizante na última volta do Grande Prêmio. Se tiver punição é terceiro lugar. Se não tiver punição, tinha punição. Terceiro lugar pra ele. Foi bom, mano. Foi bom. Valeu ali. Brigamos, lutamos ali sem pneu praticamente. Mas infelizmente ali não deu. Ele não tinha punição. Eu tinha uma punição. Tá aí, velho. Final de corrida. Quarto lugar. Não vou negar que eu fiquei bem chateado, eu queria muito esse terceiro lugar, esse pódio. Mas não deu, mano. Não deu. Infelizmente ele não deu, recebemos ali a punição. Na última volta, né, a punição. E tá aí, final de corrida, mano. Ah, que merda, mano, que merda. Mas bom, galera, então é isso, mano, eu vou ficando por aqui. Quem quiser correr aí na Liga Pro Race, links aí na descrição, tá? E é isso, galera, valeu, tamo junto.